E aí galera, ó, outro bike check da Viking do Ítalo, bora. Temos aqui um quadro TUF 29, né, o Viking TUF 29, vermelho. Comprei a bike inteira e estou montando devagarzinho. Tem umas peças boas. Temos aqui um pé de vela Shimano, que é o... deixa eu ver, Dual X. Não, é Dual Six. Ponta quadrada mesmo, de fino. Bom demais, pé de vela. É a melhor coisa, né? Mas sim, pra usar. É, pelo menos sim. Pedalzinho de plástico mais barato que acha no mercado aí. Tá aí, pá. É, mais baratinho, vai. Freio. Freio. Temos esse freio mecânico aqui de plástico também, que nós somos ricos, né? Temos aqui esse guidão, não sei a marca, que é importado da China. Oca! Aí, Schwellen. Assim. Guidão muito bom, ele é 800mm. Aí temos essa manoplinha, tá mais barato do mercado, né? Também. Temos aqui a mesinha Gills. Não sei qual é tampinha a especificação. Absolute. A caixa de direção é uma Absolute. Suspensão agora, bora. Temos aqui a RST Dust travada, por isso que não tem esse buraco. É travada, não age, nada. ela não mexe, não faz nada. É um garfo, né? É um garfo rígido praticamente, só que com o corpo da RST Dust. Belezura. Aí temos o que mais? Sela. É, Sela. Sela é uma calóizinha, não sei a marca, não sei o nome, nada a ver. Um Ganod, canote SWG. Tá sujo. WG Sports. O nome da marca. Tá, agora Temos aqui. A blocagem. A blocagem é uma Zoom. Lembrando que o foco sempre em botar a bike alumínio. Temos aqui a pinça, né? Da S-Shine. Não sei se essa marca é boa, mas eu uso aqui, é bom. Temos pastilhas aí, não sei marca, qualquer uma aí no mercado. Aro. É uns freeride. Do VMAX. É bom, não pena muito. Cubo É um traseiro. Viper X700. Regulamentado. Cadê? De catraca. Ah, Dianteiro. da frente. Dianteiro é um Joytech. Um Joytech esferizado, não regulamentado, mas é muito bom também. O aro dianteiro é o mesmo do traseiro. Pneu. Pneu dianteiro é um Levorin 2.0, não sei Tá qual é meio o carequinha, mas... Bora. É o Levorin 2.0 na frente. E o Levorin Express atrás, 1.95. Temos aqui uma gancheira da Hometex, alguma coisa assim. Troquei 2 vezes já essa gancheira. Ponto aqui trinca muito, na minha mão trinca, né? Aí temos aqui um macaquinho da Yamada, esse mais simples que você acha em tudo no loja de bike. Aqui tá usando, não tem laxa, tá? Não tem só pra esticar a corrente. Esticadinho, ó. Eu tinha o Shimano, só que não é muito bom o Shimano pra fazer essas coisas. Aí eu tirei e botei esse Yamada mais simples, que ele aguenta bem mais tranco. A corrente, eu não sei que corrente é. É a mais simples também, né? É, fininha de marcha. É fina de marcha e tudo mais. A caixa de o movimento central, ele é um Paco, não dá pra ver, né? Porque tá dentro do quadro. Mas é basicamente isso. Aí a bike 5X, né? Changes, baby, I see it. You've been talking